I
I know exactly where you're going. Suffer yourself. Thank you.
Afonso, anda cá, anda cá, anda cá, Afonso. Olha, Afonso. Chi beve il caffè? Solo io, no? Non vogliono niente, no? Thank you.
fomos passar o fim de Réveillon. Isso aconteceu numa sexta-feira. Of Oscar Wilde and Iron Throne.